Ok, a terra dos mortos. Cá vamos nós. Oh, bolas! Não vais ter tanta sorte desta vez. Olhem aí. Estás cercado. Estás morto.
Ah, ótimo. Tudo bem. Lá está ele! Oi! Ali! Tenho-no debaixo do olho! Protejam-se! Cuidado! Como te sentes agora, herói? Espera, há aqui qualquer coisa. Dois sinos tocam em perfeita harmonia. Aposto que sei onde isto vai ter. Como é que eu vou abri-lo? Yeah! Boa! Temos todas as pistas. É aqui mesmo. Vamos conseguir, miúdo.
Mas como é que ele acha que vai levar daqui a estátua, afinal? Lá está ele? Ele está ali! Ali! Estou a vê-lo! Isto é completamente inaceitável. Mas o que é que tu queres que eu faça, Roman? Os meus homens estão a ser massacrados. É-me difícil acreditar que um homem consiga eliminar toda a tua equipa. Oh, não é só o Drake! Reis te fartam! Eu já te disse, esta ilha está amaldiçoada. Já chega. Agarra na tua pandilha, miserável, e desaparece. Espera. Não te vais livrar de mim. Tu deves-me um quinhão de ouro. O teu quinhão, Eddie, estava dependente de tu fazeres o que eu te pedi. Garantiste-me que o Drake tinha sido capturado e que a ilha estava segura. Ah, isso é uma treta, Roman, e tu sabes bem disso. A conversa acabou, Sr. Raja. Tá aí como? Matia Jalô! Sialam! Relembre-me outra vez porque contrataste aquele idiota supersticioso. Querias alguém barato? Bem, a qualidade corresponde ao preço, suponho eu. Então e tu, Navarro? Será que vales o dinheiro que eu te pago? A sala secreta é aqui. Tenho certeza. Se o Sullivan for de confiança... O que não é... Ouve, ele sabe que o matamos, é mentir. Não seja estúpido. Ele sabe que morre assim que encontrarmos o tesouro. Não tem qualquer incentivo para dizer a verdade. Realmente, Navarro, às vezes penso que deixaste o teu cérebro naquela espelunca onde te encontrei. Só preciso de mais algum tempo.
Encontrar este teu tesouro está a ser tão difícil que provavelmente não vai valer a pena. Garanto-te, o Eldorado vale muito mais do que possas alguma vez imaginar. É bom que valha. Huh?